Fala galera, sejam bem-vindos ao Richard de Viagem. Eu sou o Richard. Eu sou a Jo. E galera, depois de tomar o café da manhã aí, de dar uma boa cagadinha ali no vaso, a gente tá aqui ainda naquele mesmo lugar onde teve aquele evento. Amanhecemos aqui e hoje a gente vai visitar algumas praias aí, vai mostrar pra vocês. Mas antes, eu vou ter que abrir aqui a barraca, porque eu percebi que ela tá fazendo um barulho quando eu tô andando, né? E eu já sei o que que é. É um parafuso que fica por dentro dela, que eu vou ter que apertar. Então eu vou ter que abrir ela aqui e apertar esse parafuso lá por dentro. Vou mostrar pra vocês como é que tá aqui toda essa parte aqui da barraca, esse barulhão todo aí. É desse lado aqui que eu identifiquei que ela tá fazendo barulho, né? O parafuso que tem por dentro que é preso nesse perfil aqui de alumínio, né? Ó, tá solto por dentro. Então eu vou ter que parafusar, vou ter que abrir a barraca e parafusar. Como a gente não vai pretender dormir por enquanto na barraca, né? Mas quando estiver em camping, aproveitar esse espaço aqui, né? Vai ser tranquilo para me fazer isso. E ajeitar isso aqui, porque é muito chato de estar dirigindo aquele barulhão aqui em cima. Então é isso aí. Richard subindo na barraca de teto para parafusar lá, né? Que tá meio solto. Quando a gente anda, ela fica fazendo barulho e incomoda a beça. Ele abriu aqui. Se a gente dormisse com a barraca aberta, né? Pelo menos no primeiro dia que tinha várias pessoas acampando, até dava. Já tô aqui dentro da barraca, né? Vou mostrar pra vocês aí onde é o parafuso. Ele fica embaixo do colchão, onde que tá solto. Ó, parafuso aqui. Tá vendo? Tá bem frouxo. Aí isso fica fazendo barulho. Agora eu vou apertar ele aqui e vou aproveitar e dar um aperto em todos eles. São 4 parafusos. Homem simples, já apertei. A chave que vem com a própria barraca. É uma catraca. Então, ela tá bem firme já. Agora vai aparecer esse batuque aqui em cima do carro. E agora eu vou apertar todos os outros. Já finalizei aqui, já fechei a barraca. Realmente eu tive que apertar os 4 parafusos, os 4 estavam frouxos, só que esse aqui desse lado estava mais, né? E agora vamos testar aqui, que eu nem testei ainda. Vamos ver se vai. Agora ficou bem firme. Agora não vai mais ficar enchendo o saco o barulho, não. Então é isso aí. Agora a gente vai desmontar aqui nossa barraca banheiro e vamos seguir a viagem aí. A gente tá saindo aqui agora da praia da Areia Grossa, onde a gente passou aí 2 noites, né, Ju? Isso. Passamos 2 noites. E vamos ver agora a praia de Piratininga, depois praia de Camboinhas e outras praias aí que depois eu vou dizendo o nome pra vocês. 20 minutos depois. Chegamos então aqui numa rua e aqui atrás é a lagoa de Piratininga. É o ponto mais próximo que a gente conseguiu chegar aqui. Tá com bastante vegetação aqui. Uma lagoa bem grande. Acredito que deva ter bastante peixe aí. E aqui é uma ruazinha. Caminho aqui para bicicleta, para pedestre. A gente vai dar uma caminhadinha ali na frente para ver se consegue ter uma visão melhor aqui sem esses matos aqui. Pierzinho ali, um barquinho. Ali na água, não sei se vai dar pra ver, tem um patinho. Tá vendo, Ju? Eu vi, ele tava aqui perto, ele foi andando. Foi pra lá, tô pegando na filmagem aqui. Ih, bonitinha essa parte aqui. Tem uma escadinha aqui, a gente consegue chegar ali no pier. A gente foi andando naquela direção ali, mas lá fecha mais o mato, não dá pra ver nada. Então a melhor areazinha pra gente visualizar aqui, né, que a gente encontrou foi essa aqui.
um barquinho aqui. Segurar bem o celular para ele não parar dentro da água. E é bem bonito aqui. Chegando aqui na praia de Piratininga, tem um lugarzinho para estacionar. Aqui é pago, é R$5, período único. Vamos ver onde a gente vai parar aí. Bom, galera, chegamos aqui na prainha de Piratininga, aqui em Niterói. E aqui tem uma pedra bem diferente, chamada Pedra da Baleia. Né? E eu vou ver se vocês conseguem identificar a baleia. Até porque aquele vídeo que a gente mostrou a pedra do índio, né? Nem aquele rosto que eu estava mostrando não era o índio. Era outra. Depois eu vi na internet. Era outro ângulo que dava para ver o índio. Né? Mas aqui está bem nítido a baleia. Vocês vão ver a baleia aí. Não sei se está bem centralizado a imagem, porque está bem. No sol aqui tá escuro para me observar, mas... Mais de pertinho, a pedra da baleia, que é o rabinho dela e o corpinho. Muito maneiro. Essa aqui tá aparecendo mesmo. Isso aqui não tem como negar. Muito maneiro aqui. Vê se a água é gelada. Tá. Ó, meus pássaros aqui, urubu, gaivota, tudo em comunhão. Já vai molhar o pé ali para ver se a água é gelada. É gelada? É gelada, mas não. Não é um absurdo, né? Não. Não é aquele absurdo de gelado. Não. E aqui é muito bonito. Um show de bola. A gente vai subir ali naquelas pedras
pra mostrar aí do alto, né? E do outro ângulo ali a baleia. Vimos aqui na pedra. E desse ângulo aqui, eu vou mostrar depois pra você, não dá muito pra ver a baleia, não. Né? Aqui já tá o mar. Cadê minha mão? Aqui já tá o mar. E aqui eu acho que é uma área que os pescadores ficam, né? E tem uma placa ali, vou mostrar, que tá indicando que aqui é perigoso. Acredito que as ondas em ressaca, alguma coisa, deva bater aqui, né? E ali é a pedra da baleia pelo lado de cá. Por esse ângulo não dá muito pra ver a baleia. E aqui, pelo visto, as ondas realmente batem aqui, que tá tudo molhado aqui com água, né? Ainda tem uma prainha escondida ali, que eu vou deixar o nome aí, que agora eu não tô me lembrando. Não sei se é Praia do Amor. Geralmente essas praias escondidas, geralmente é Praia do Amor, não sei porquê. Aqui é a prainha de Piratininga. O costão ali e uma prainha bem naquele cantinho ali. Aí ali já é o Pão de Açúcar e bem no meio agora o Cristo Redentor. Pão de Açúcar aqui pela parte de trás dele. Aí a galera tá ali pescando. E é bem maneiro aqui a vista. Aqui. Quase que o Richard caiu ali, só que eu acho que não vai aparecer na imagem. Tem um laguinho aqui, ó. Piscininha. Provavelmente é das ondas que batem lá no fundo e vem aqui. Tentando descer aqui com muito cuidado para mostrar aqui a parte de trás. Olha só que lindo. E essa praia, ela é enorme. Lá já é a praia de Piratininga. Aqui é Prainha de Piratininga. É uma praia, né? Só muda o iníciozinho do nome. Os pescadores todos lá. Deixa de lá no alto filmando. Olha que interessante, acabei de perceber aqui, essas pedras, parece que elas entraram aqui igual um sanduíche, ficou encaixado aqui entre esse pedrão e esse pedrão aqui, pedrão, pedrão. Essa outra pedra parece um pouco diferente, parece que ela foi encaixada, fazendo um sanduíche de pedras aqui. E segue, ó. Vem aqui. Faz a curva e segue. Termina ali. Maneiro. E pra cá já é a praia de Piratininga. A gente tá descendo a pedra aqui. É, né? Acho que eu nem mostrei, mas tem vários quiosques aqui, coisa de pesca. Mais pedra. E pra cá já é a praia de Piratininga. E a gente vai seguir. Tem um mirante que dá pra ver a praia de lá pra cá. E tem uma outra praia que a gente vai depor dessa aqui, que é a Praia do Sossego. Tem que descer uma escadinha, se não me engano. E também acho que tem um mirantezinho de lá também. E a gente vai lá. É bem nessa direção aqui. Bom, galera, chegamos aqui agora no outro cantinho aqui da praia de Piratininga. É bem bonitinho aqui, tá? Bem organizadinho, vou mostrar pra vocês. Tem uma pracinha que eu vou mostrar, tem umas partes aqui, uns... Como é que é o nome que dá isso aqui, Jô? Como é que é o nome que dá isso aqui? Pergolado, né? Um jardinzinho bem bonito. Ó, esse aqui é o outro canto da praia de Piratininga, né? A gente tava lá embaixo. Como eu falei, ó, tem essa vegetação aqui, que eu acredito que deve ser nativa.
Eles fizeram um jardim bem bonitinho, pergolado, que eu não estava lembrando o nome. Muito maneiro. É uma área bem agradável aqui, ó. Botei o carro ali, tem uma pracinha ali. Vou até dar uma olhadinha para ver se não tem uma biquinha lá para completar meu galão. E é bem bonito aqui. Um show de bola. Pena que a gente agora tem que seguir, senão ficava por aqui, curtindo um pouquinho. Mas já são 2h15 e a gente tem que andar aí no Mirante, mostrar as outras praias, que a gente tem um lugar para dormir. A orla aqui. Tem lá vários quiosques. Lá na frente tem o como é que é o nome daquilo? Negócio de bombeiro, né? Salva-vidas. Eu sou meio enrolado para falar as coisas às vezes, ou quase sempre. Mas aqui é ciclovia, né? Praia de Piratininga. Como eu já falei, aqui o estacionamento pago R$5 período único, mas acredito que hoje não tem nenhum flanelinho cobrando. Eu acho que o aplicativo do Niterói não pega nessa parte aqui. Tem alguns lugares que pega, outros que não pega. Não entendi muito bem esse aplicativo não. Mas não tem ninguém aqui cobrando. Então tá tranquilo. Porque geralmente os flanelinhos eles ficam com uma maquininha cobrando. Mesmo se você não tiver aplicativo, eles cobram. E aqui é a praça, e depois eu vou descobrir o nome. Eu não sei se aqui era algum quiosque, alguma coisa, mas tem essa estrutura aí com esses tijolinhos. Uma escultura aqui. Tem uma informação dizendo do que se trata. Ou se tinha, já tiraram. Ali é parquinho para as crianças. Parece ser bem tranquilo mesmo, bem seguro. Toda hora eu tô vendo carro de polícia passando. Olha lá, aquele carro lá, ó, é azulzinho, né? Com o giroscópio em cima. Segurança presente. É da polícia. Aí, como eu falei, né? Vários quiosques. Lá também tem parte de parquinho infantil. Tem esse aqui. E tem ali do outro lado também, que eu vou mostrar ali pra vocês. Mais lá pra frente eu vi umas tomadas. Depois eu tava até pensando em voltar ali pra dar uma carga no nas coisas ali. Opa! Será que aqui, ó, tô vendo um hidrômetro, um chuveiro aqui, né? Mas aí não vou mexer ali, né? Mas tem um chuveirão ali, né? De repente dava pra encher uma água ali, mas não vou mexer ali não. E aqui como eu falei, o parquinho. Que é outra parte dessa jardinzinho aqui e segue, ó, essa parte aqui e segue pra lá. Pra lá também tem mais jardinzinho. Ele tem a parte pra descer pra areia, que aqui é bem alto. Ali também tem uma escada. E é isso aí. Isso aqui então é esse cantinho da praia de Piratininga. Bem agradável, muito maneiro ficar aqui, mas temos que seguir. Alguns momentos depois... Chegamos aqui então no mirante da Praia de Piratininga. Não é um mirante, né? É uma curva aqui numa rua, mas o povo fica aqui fazendo como mirante. Dá pra visualizar bem aí a praia ali, ó. A extensão toda aqui da praia. Bom, então é a vista da praia de Piratininga, aqui desse mirante. Seria maneiro se tivesse uma estrutura, né, um deckzinho assim chegando até ali. Mas não tem. A gente se aproveita aqui da rua mesmo. Pra visualizar. Aquele cantinho ali é onde que a gente estava ali, naquele jardinzinho. Na pracinha já tá ali. E aí toda a extensão da praia de Piratininga. A gente achou um lugar ali com uma bica de água, né? Um posto da polícia, vou ali perguntar, né? Vai que eles deixam, né? Pegar água ali. E ali mesmo próximo tem um lugar que talvez dê para dormir.
E a gente tá vendo aí o que vai fazer. Descemos aqui numa outra parte aqui, que tem uma pedra. A gente tava ali em cima. Aí estamos aqui em cima dessa pedra. Tem uma vista melhor. Sem aqueles matos ali na frente. Tem várias bromélias gigantes aqui. Nós temos aí no canal um vídeo onde a gente estava na Península de Maraú, fizemos a trilha das bromélias gigantes. Vou deixar aí no card aí, pra, vale a pena dar uma conferida lá. É uma parte bem fechada, com bromélia dos dois lados e a gente passando no meio. Muito maneiro. A gente ia na Praia do Sossego. Para ir na Praia do Sossego, continuando aqui, subindo. Mas eu vou ali ver se eu pego a água. Vamos ver se eu consigo, né? E vou ver se eu volto também lá no ponto onde eu vi as tomadas para editar. E amanhã a gente vai. Amanhã a gente vai na Praia do Sossego, vai na outra praia que é Camboinha e na praia de Itaipu. Itaipu. Itacoatiara também. E Itacoatiara se der também. É isso aí, galera. A gente ficou de ficar 2 dias só em Niterói, já estamos no terceiro, vamos pro quarto dia já. Mas é assim mesmo, bora. Não sei se dá para ver, mas Richard tá lá enchendo o galão de água num posto policial. Vou tentar ampliar aqui pra ver. Ah lá. Ele foi lá, pediu. Eu nem fui com ele, que eu tava com vergonha. Fiquei aqui. Aí ele foi lá, falou com o policial. Ui, tava levando. Foi lá, falou com o policial. Ele deixou, ele tá enchendo ali o galão de água. Tá ele vindo com um galão de 20 litros no ombro. E é pesado esse galão. Aí, galera, missão. Água concluída com sucesso. Peguei ali na posto da polícia, perguntei o policial lá e autorizou. Bota lá, está pesado, depois fala. A gente parou o carro aqui nesse, acho que é um estacionamento, né? O posto da polícia tá ali, onde eu peguei a água, né? A biquinha é bem aqui. Parei aqui, já montamos nossa barraca aqui de banho, para já garantir o banho do dia, né? Aproveitar que tem água ali, então já gasta a água que tem aqui e já tomo banho. A Jo já tá ali. Não. Lavando cabelo, fazendo tudo, aproveitando que tem água. Dá um oi aí, Jô. Oi. É isso aí, tá lá tomando banho dela. Tô usando os 20 litros de água toda aqui. Pode usar, tem água à vontade. Agora é aproveitar aqui. Não sei se a gente vai passar a noite aqui, né? O posto da polícia ali deve ser seguro. Não perguntei, esqueci. Mas a gente daqui vai lá no lugar onde eu vi que tinha tomada. É no estacionamento mesmo ali da orla da praia. Um poste cheio de tomadas, né? Deve ser quando tem algum evento, não sei nem se elas estão funcionando. E eu falei que é na Praia do Sossego, mas a gente nem vai deixar pra ir amanhã, na parte da manhã. A gente parou aqui numa ruazinha, saímos de lá de onde a gente estava, onde a gente pegou água, tomou banho, e viemos aqui numa padaria. Oi. Viemos aqui na padaria, tá bem ali, né? Padaria, vamos ver ali, né? Quanto que é comprar um pão, alguma coisa ali. Ontem eu tive que comprar um pão de forma, foi 10 reais um pacote de pão de forma num lugar que a gente viu, né? Foi bem caro, eu acho, né? 10 reais um pão de forma, mas agora a gente vai ali, tem um pão francês, que é mais gostoso, né? Eu não gosto de pão de forma, mas a gente come, né? Mas eu prefiro um pãozinho francês. Então a gente vai ali agora, ver se tem, quanto é, e é isso aí. E aqui é a rua. E a praia tá, né, finalzinho ali. Já fizemos essa compra do nosso lanchinho ali na padaria. Foi um pouquinho caro, né? Padaria de beira de praia, assim, de lugar turístico, é mais caro mesmo. Vou mostrar aqui. Ó, compramos um suco de caju. Deu... Que não íamos comprar. Peraí, já para aí pra me enxergar aqui. Você tá mexendo aqui, ó. Deixa eu virar pra cá. R$6,35 um suco de caju. Mas a gente não ia comprar suco. Não, no suco não ia, não. Nem o queijo. Nem, né? O queijo, é só o pão. O queijo foi R$4,28, tá R$54,90 o quilo. Tá na média, né? Isso aí tá na média. E é os pães. E o pão tava R$20,90 o quilo. Deu seis pães. Um pouquinho mais de R$1 cada pão. Agora a gente vai ali pra onde tem as tomadas. Vamos ali pra onde tem as tomadas pra ver se eu consigo editar algum vídeo, alguma coisa, carregar a bateria e comer. Porque a gente tá cheio de fome. Parado de fome. Valeu!
E eu esqueci de falar, né? O total que a gente gastou foi R$17,15. É, suco sobra, né? Queijo não vai sobrar. Pão também não deve sobrar. Mas o suco sobra e já fica tranquilo aí para os outros dias. Nesse custo vai ser diluído em mais dias. Chegamos aqui no ponto onde tem a tomada, mas estava bom demais para ser verdade, né? Tem a tomada aqui, só que não tem disjuntor, não tem fio, não tem nada. Só tá a tomada vazia ali. Então não tem como ligar. Eu já testei ali, não tem energia, né? Aqui tem até um relógio com um negócio aqui, mas eu não vou abrir, né? Aqui a tomada está exposta, não vou abrir aqui, né? Já olhei aqui em volta, não tem mais nenhuma tomada. Então fiquei sem meu ponto de energia para editar. Eu ia editar vídeo, né? Porque hoje é segunda, vai entrar vídeo. O próximo vídeo teria que entrar quarta, seria o vídeo da gente saindo aqui para a Expedição Brasil. Mas eu não sei onde que eu vou arrumar agora a energia. É isso aí, vamos continuar procurando aí. A água a gente conseguiu, agora falta só a energia. E aqui, na beira da praia, né? Na praia de Piratininga. Vamos fazer um lanchinho aqui, com aquele pão, aquele queijo. Estamos aqui naquela partezinha que eu falei que era bonitinho, que tinha um jardinzinho de bem cuidadinho. E a gente vai lanchar aqui agora. Já tá escuro, tô com o flash aqui do celular ligado, né? E vamos fazer esse lanchinho aí. Bom, galera, vamos encerrando esse vídeo de hoje por aqui. Estamos aqui na orla, aqui na beira da praia. O carro tá aqui, a Jo tá aqui. É, provavelmente a gente não vai dormir aqui, né? A gente só parou ali para lanchar. E amanhã eu mostro onde a gente encontrar o lugar para dormir. Talvez lá perto do posto policial onde eu peguei a água. Então é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo de hoje, já deixa aquele like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal, comente aí o que vocês estão achando aí da nossa subida aí pro Nordeste, na Expedição Brasil. E é isso aí, até o próximo registro. Valeu. Tchau, Jô! Tchau.